Porque a carne do coisa, ela é tão molinha, né? É mole, é. Você sabe que eu não sou muito de fazer carne, eu nunca faço. Não. Eu como na casa dos outros. Mas eu mesmo não sou de fazer carne. Chico, você quer me agradar, me agrada com ovo. Mas ovo de galinha caipira. Ah, mas a mim também. Chico, eu prefiro ovo que carne. Você prefere ovo que carne? Prefiro ovo. Eu cozinho meia dúzia de ovos e como. Quando for um dia, o que é que eu fiz? Cozinhei oito. Comi oito. Chico, me empance, isso foi de noite, eu tava com vontade que eu devia comer logo oito. Comi oito ovos, fui deitar, acabei de comer, puf, na cama. No dia, mas se empance nada. Ah, aí, mas você conseguiu dormir ainda? Eu dormi, mas eu acordei empance nada, aquele mal-estar, fui pra farmácia. E o pessoal da farmácia, amigo nosso, há mais de 20 anos, cheguei lá e falou, mas o que, é que você comeu que tá tão empanzado? Eu falei, comi ovo. Mas você comeu um só? Eu falei, não, comi oito. Você quer morrer? A sua idade não pode. Tá me chamando de véia? Não, mas convenhamos, oito ovos é... Não, e comer e dormir. E comer e dormir ainda. E dormir. À noite é uma hora que a gente não deve comer muito, né? Não, aí o povo fala assim, não pode comer manga, chupar manga e dormir. Não pode tomar manga com leite. Aí eu vou lá e bato manga com leite, tomo um copão e durmo. É. Aí eu vou lá e me levanto. Toma café à noite também? Não, senão tira o sono. Ah, café você tira o sono, né? Tira. Vamos lá listar. E aí? É, de início tá bom. Vamos deixar, porque ela vai secar, vai ficar mais salgadinha. E aí, Chico, às vezes, madrugada, Magali. O meu marido me chama Magali sempre, porque eu não como muito. A Magali ataca a geladeira. A Magali levanta e vê aquela manga amarelinha, docinha. Ah, ele tá dormindo, eu tô lá chupando manga. É uma, duas. Ah, lavei a mão, lavei a boca, vou dormir. E não sinto nada, graças a Deus. É. E cheguei no médico uma vez, ele falou, você tá com síndrome, pra aquele negócio? Do pânico. Síndrome do intestino irritável. Meu, seu marido tá com... Eu falei, então isso é uma doença contagiosa? Passa também pro marido, do marido pra mim? Não, eu nem liguei para aquilo, Chico. Sabe por quê? Se você enfiar na sua cabeça, falar enfiar na cabeça, eu me lembrei de algo. Depois você pode até... Tirar se for o caso, tirar, né? Tirar alguma coisa que você quiser. Mas sabe o problema da Alexandrina? É. Chico, eu perdi dois filhos. Você perdeu dois? Eu perdi um matado em São Paulo e um que matou minha nora e se matou. Nossa. Eu estava na igreja orando, na hora da oração do culto, bem aqui em Sabaúna. Conhece Sabaúna? Eu vi a placa no caminho, não conheço. Ô, Chico, uma hora que você vier com tempo, vamos dar um pulinho lá. Bonitinho? É pequenininha, aquela antiguinha, ah, de antigamente, é lindinho. Enfim. E aí eu estava lá em Sabaúna orando, orei por todos os filhos, que eu mais clamei a Deus foi por aquele. Chegou a notícia. Eu tava morando na casinha que eu te falei, emprestada lá embaixo, tava construindo essa. E aí, de manhã, meu marido foi buscar o gado. Chico, nós tínhamos 50 cabeças de vaca aqui, tirava leite, tudo. Aqui? Aqui, nesses 8 mil metros? Não, naquele lá que o homem vendeu, nós tivemos que tirar e vender os gados, que não tinham de pôr. Que é mesmo do mesmo dono, ele falou, agora eu vou vender, vocês não podem ficar com gado. Beleza. E aí, meu marido foi buscar as vacas para tirar o leite, e eu fui forrar a cama naquela casinha. Porém, há dias antes, eu tinha sonhado três vezes com alguém matando esse menino. Puxa, amanhecia o dia, eu chegava no meu marido e falava, amor, vão matar o Jair.
Por quê? Porque eu sonhei assim, assim, assado. Então, Deus foi... Eu sinto, Chico, que Deus foi me preparando meu coração. Conclusão, nesse dia ele foi buscar o gado e eu fiquei falando na cama. Daqui a pouco ele chegou do pasto, botou o gado lá no curral e chegou e falou, amor, senta aqui na cama que eu tenho uma notícia para te dar. Eu falei, não, meu amor, não vou sentar. Pode falar que mataram o Jair. Como é que você sabe? Eu falei, você esqueceu que eu tive 3 sonhos com ele? E realmente mataram esse meu filho em São Paulo. Tá. Chico, na hora, eu só falei assim, Senhor, eu não tenho condição nenhuma. Eu sinto que diante de ti, diante da tua grandeza, eu sou muito pequena. Pequena, pequena, muito pequena. Para encarar um problema de tamanha proporção, que é perder um filho nessa situação. Mas eu confio muito em ti, na tua grandeza, no teu poder. Me dê força para ir até São Paulo, preparar o enterro do meu filho, para mim não me descabelar, para minha pressão não subir, para mim não infartar, porque meu marido não dirige, ele dirige, mas não tem carta, quem dirige sou eu. Então seja a minha fortaleza. Então a minha oração foi essa. Peguei o meu véu, botei uma cabeça, dobrei o joelho, conversei com Deus. Chico, me levantei dali, peguei o carro, fomos para São Paulo. Numa hora dessa, Chico, eu fico muda. Sabe aquela ovelha muda? Meu marido, moço, está bem? Estou ótima. E fui, preparei o enterro do meu filho, enterramos. Chegou lá, eu quis ver a maneira que ele estava. Estava no necrotério, não queriam deixar eu ver ele, mas eu falei, eu quero ver. Eu quero ver a cada furo da bala, onde foi. Tudo direitinho. Vi, enterrei, voltei e orei. Falei, Senhor, continua comigo, porque quem está vivo precisa de mim. E se eu fraquejar nessa hora, a casa cai. Eu não posso, Senhor. Seja a minha fortaleza. E ali passou, Chico. O povo olhava em mim. Na hora do enterro, Chico, na hora do velório, eu olhava nele. Ele era muito brincalhão, muito sorridente, brincava comigo. Minha mãe é a mãe mais linda do mundo. E contava história, contava piada, a gente ria muito. E na hora, eu não guardei aquela imagem. Eu guardei a imagem, o menino alegre, o menino feliz. Falei, chegou a sua hora, chegou o seu dia, meu filho. Vá. Mas quem ficou, quem está aqui precisa de mim. Então, amém. E ali passou. Uns anos depois... Nós trabalhamos em Bertioga, que é outra história, logo estou falando, é um livro. Eu também trabalhei em Bertioga. Nós trabalhamos 12 anos de barraca de praia. Barraca de praia? Sim, tivemos 3 barracas. Eu trabalhei no rancho da Zezé e Duarte, do lado do forte ali. Que ano você foi lá? Ah, mas aquilo era 1977. Ah, não, 79. Nós fomos em 2000 agora. Ah, foi agora, é. Aquilo já é uma cidade. Antigamente, sim, era gostosinho ali. Era, agora virou uma cidade. É. E aí, Chico, nós estávamos lá, de repente, meu filho mais velho liga pro meu esposo. Aí falou... Não, ligou e eu atendi. Falou, mãe, eu quero falar com o Val. Passei para ele... Não, ele foi no orelhão. Aí ligou pro meu filho em São Paulo. Ele falou, Val, eu te agradeço que você foi um paizão. Você me criou como meu pai. Eu te respeito e considero. E cuida bem da minha mãe, porque eu vou matar minha esposa e eu vou me matar. Hoje. Ele anunciou isso? Anunciou. Meu esposo falou, não faça isso. Não faça isso porque a sua mãe vai sofrer muito. Ele falou, está decidido e pronto. Cuide bem da minha mãe. Ele falou pro meu esposo. Meu esposo chegou em casa e falou, amor, vamos orar. Porque o Zé Nilton falou isso. Ele falou, vai, nada. Meu filho é muito feliz da vida. Ele não vai se matar nada. Não vai acontecer isso, não. Eu não acreditei. Chico, isso era mais ou menos umas 20 para uma. Quando foi 1h15, ele já tinha matado minha nora e estava morto. 6 horas me ligaram de São Paulo para Bertioga. Falaram, olha, é bom a senhora vir aqui para São Paulo, porque ele está no necrotério e ele matou a esposa e se matou. Do mesmo jeito, Chico, peguei o véu, dobrei o joelho e orei. Lá se vai eu, meu esposo, meu filho caçula, que mora em São José dos Campos, e meu neto. E fomos. E ali fiz um enterro do meu filho. Sabe por que eu não enlouqueço? Vamos ficar um pouquinho mais longe da panela de pressão, porque esse barulho é muito forte. Acho só não esquecer, né? Vamos, quer dar uma olhadinha como que tá o arroz, o ponto d'água ali? Não. Porque aí a gente sabe. Vê se falta muito, a gente sabe quanto tem. Tem bastante água ainda? Bastante ainda. Se tiver quase seca, eu vou ver.
Eu vou ver a... Se amoleceu, ó, né? Mas isso tá um cheiro. Tá bom já? Então, Chico, eu não sei nem se pode contar essas coisas, mas... Você não, sabe, mas se... Você percebe o que eu tô falando? Eu tô falando, Chico, porque... Não, eu acho importante, sabe por quê? Porque você teve uma atitude diferente da maioria. A maioria ia se descabelar, ia perder o centro, né? E precisar de ajuda de outros. Mas, pelo contrário, você foi o esteio nessa hora, né? Eu tenho admiração por isso, de verdade. Eu acho que eu faria como você. Não sei, né? Nunca perdi um filho, mas... Eu sou mais desse jeito. Eu falei assim, não, agora tá sendo necessário que eu seja forte. Sim. Peça ajuda a Deus. Sim. E a coisa vai... Eu vou ser a pessoa que vai, sim, providenciar tudo, né? Sim. E é como eu te falei. Aí fomos pra Santo André, ele estava lá. E conversei com ele. Eu conversei com ele morto na pedra. Tive uma conversa séria com ele. E tive uma conversa séria com a minha nora. Falei, eu não vou levar pra casa. Não, eu tenho que conversar com vocês. Falei tudo que tinha que falar. O rapaz chamou meu esposo e falou, ó, tira sua esposa que ela surtou. Porque tá não conversando. É normal, não é normal uma pessoa agir dessa maneira nessa situação. Meu esposo falou, não, o normal dela é isso. Ela não pode levar pra casa, então ela tem que deixar aqui. Mas você fez o certo, você resolveu naquela hora. Ali. Você falou tudo que você, sim, precisava falar e ficou com as coisas boas, pronto, que você tinha de memória deles, pronto, né? Pronto, isso mesmo. É isso aí. E continuei vivendo, graças a Deus. Mas peraí, agora eu preciso perguntar, né, da minha curiosidade também. Sim. Você chorou em alguns momentos. Chorei, mas pouco. É. Não chorei muito, não. Depois que terminou tudo... Não chorei, não, Chico. Eu voltei pra cá. Você pensa que eu fiquei me lamentando, chorando? Não, mas não de lamentar, mas certo, é assim, uma saudade, né? Porque ele não vai estar mais aí. Ela chorou só na hora do funeral. Na hora que enterra. Tá. E em casa? Em casa depois, não. Em casa, Deus, não. Deus não é paz pra ela. Não. Não, Chico. Eu acho que, é como você falou, tudo que eu tinha que viver, que sofrer, que falar, eu falei na hora. E não foi me lamentando, ai meu Deus, por quê, não sei o quê. Vou te falar o porquê. A realidade nua e crua. É essa, você não pode mudar. Você chorando, descabelando, vai mudar? Não. Aí você escolheu não se desesperar e ficar doente. Todas as situações tristes da minha vida, eu escolho esse melhor. Uhum. Essa parte. Uhum. Essa parte de não me lamentar, de não... Não, não, passou, acabou, pronto, já era. O que eu pude fazer como mãe, fiz e pronto. E não carregou a culpa, não, de que eles se foram antes, não, por sua causa. Eu acho assim... Não passou nenhum momento na sua... Nenhum momento, nenhum momento. A história dele acabou ali. Esse foi o seu dia. O seu dia é esse. E o meu vai chegar não sei quando, filho. Uhum. Então pronto. Escuta, alguma vez você chegou a tomar algum medicamento, remédio para lidar com situações difíceis? Não, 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 não. Mas você me contou uma história que eu achei interessante. Quando você estava com essas dores, né? Você foi no médico. O que ele falou para você? Ai, você está com depressão, porque você está com não sei o quê. Ele arrumou tanta doença, Chico. Eu falei, mas como? Mas como você... Que motivo você deu para dar... Pra ele? Dores, porque a dor, eles falam que é fibromialgia. Ah, tá. A fibromialgia é psicológica, emocional. É psicológica, emocional, por conta de um trauma que você passou. Aí eu penso assim, mas você quer um trauma maior do que você perder um filho? Você quer um trauma maior do que isso? Eu perdi um filho há tanto tempo, e agora que vai ter? Não. Então não deu porquê ficar na minha mente que eu estou com depressão. Uhum. E pronto. É você tirar da tua mente aquilo que os outros querem colocar na sua mente, de pessimismo. Bota o otimismo, alguém fala não, você fala sim. Ponto. E o Marival nessas horas, como que ele fica? Ele parece que é mais emocional, né? Eu tô sempre do lado dela. Eu sei, mas assim, mas a sua emoção, como que fica? Você chora? Ah, choro. É. Mas de um tempo pra cá, eu fiquei mais duro também, sabe? Não é qualquer coisa que hoje me faz chorar, não. Mas você ficou mais duro ou você resolveu a coisa logo igual ela faz e já fala tudo que tem que falar? Eu não sei, de repente me veio algo assim que me deixou mais seco, sabe? Mas é seco ou é sereno? Porque mais sereno. Mais sereno. Ah, mais é. Sereno. Seco é como a gente distancia, fica frio, né? É. Sereno é quando o coração fica calmo apesar das adversidades, isso, né? Isso, quando você aceita a realidade. Aceita, isso aí, é. Aceita e lida com o que tem, né? É assim mesmo. Mas nós estamos sempre juntos aí, caminhando aí, né?
aquilo que Deus toca no coração da gente fazer, a gente faz, uhum. sabe? É, amor, e passamos muitas lutas, muitas provas, mas estamos juntos aí na batalha. É, mano, nós estamos falando agora de superação. Sim. O que é superação? É você superar momentos difíceis onde muitos caem no fundo de uma cama, no fundo de um poço e não tem quem tire. Sim. Eu tenho uma amiga em Bertioga que morreu de depressão. Acredita? Uma menina feliz da vida, tinha restaurante, de bem com a vida, tinha dinheiro, tinha saúde, saudável. De repente, cadê fulana? Morreu de depressão. Falei, não, eu vou matar a depressão. Eu não vou morrer de depressão. É verdade? Muito joia. Então é assim, Chico. Não, eu vou colocar tudo que você falou, eu vou colocar. Eu acho que é importante muitas pessoas verem que a gente pode lidar de maneira diferente e não se entregar, né? É, parece fácil falar de fora, mas você fez, você tá fazendo, eu né? Eu conto aquilo que eu vivi. Sim. O que eu vivi. É a tua experiência, né? É a minha experiência de vida. Porque, Chico, eu fiquei sem minha mãe, é o que eu falei pra você, eu fiquei sem minha mãe com 3 anos. Deus falou assim, preparei você pra passar por isso, isso e isso, não seja fraca. Tá bom. Continua a sua história. Aquela história do sonho, por exemplo, que você falou que você sonhou 3 noites seguidas, né? 3 noites você sonhou com o seu filho morrendo, com meu filho né? morrendo. Você já teve outras experiências de sonho já. Assim? Já. Porque a sociedade, antigamente, né? Muito antigamente, as pessoas sonhavam e conversavam com as outras, porque o sonho é isso, é um aviso, pode ser um aviso também, certo. Né? Mas hoje a gente esqueceu um pouco disso. Mas então, existe. É, então eu quero que você fale mais da sua experiência de sonhos premonitórios, que são avisos, né, de coisas que vão acontecer. É, logo que nós nos conhecemos, nós estávamos morando num apartamento, isso há muito tempo, mais de 30 anos atrás. Eu estava morando no apartamento, numa Coab em São Paulo. Coab José Bonifácio, não? Bonifácio? É Bonifácio. A de Itaquera? É. É. E ali eu estava com bronquite. Eu tinha muito bronquite, Chico. Hoje não mais. Ah, passou? Hoje, não, passou. Sem remédio, sem nada? Não, eu uso remédio de vez em quando e nunca. Aquela bombinha? Mas uso. É uma bombinha. Não vou falar o nome para não fazer propaganda. Tudo bem, mas né? A bombinha todo mundo sabe o que é, né? É. É. Certo, mas é para usar todo dia, 2 vezes, mas eu não uso. Uhum. Porque só quando eu não tem crise. Não sinto necessidade disso. É. Tá. E aí eu tomei um remédio de bronquite e ele deu um soninho. Dormi. Acordei, era um domingo, acordei meu esposo e falei, amor, eu vi sua prima bem aqui nessa porta, com a mão aqui e outra no portal. Bem assim, olhando para nós assim. Bonito, né? Pleno domingo, vocês dormindo. A prima dele. É. Eu acordei ele e falei. Aí ele falou, ah, amor, isso está sonolência, é um remédio, vá dormir. Durma mais um pouquinho. Chico, eu virei para o lado, cochilei mais uns 15 minutinhos. Quando eu abri o olho, a prima dele estava na porta, com a mão aqui, e assim. Bonito, pleno domingo, vocês dois dormindo. Nossa, ela falou a mesma coisa. Igualzinho. Não foi? Igualzinho. Teve um outro. Meu filho trabalha. Meu filho. Mas tudo aqui em São Paulo? Lá em Pernambuco não. Não, não tinha isso. Não. É mais recente isso, então. Mais recente. Lá é, aí, nesse mesmo apartamento, nessa mesma Coab, meu filho estava trabalhando em Paraná, no Paraná. Estava lá com meu irmão. E eu tive um sonho com ele, que ele estava deitado numa maca, na minha sala do apartamento. Todo coberto de branco, porém o pé direito para fora. Só o pé direito. Direito. O direito. E aí eu vinha da cozinha para a sala, e quando eu chegava na sala, via aquele pé. Aí eu mexia no dedo do pé dele, falava assim, eu conheço esse pé. Eu conheço esse pé. Então, acordei e falei pro marido. Aconteceu alguma coisa com meu filho, que eu vi o pé dele. Ele deitado numa maca. Eu vi o pé dele. Aí tudo bem, mas na época não tinha telefone, Chico, era a maior dificuldade pra gente se falar. Comunicar. Tinha que ligar no orelhão e pedir pra chamar não sei quem, era dessa maneira, isso há muitos anos atrás. E daí, passado mais ou menos 20 dias, ele chegou, mancando. E mancando, eu olhei o pé aí, eu falei, Mabe do céu, eu vi esse pé seu, meu filho, aqui. Você quebrou esse pé? Ele falou, mãe, tava na moto do meu tio, caí da moto e acidentei esse pé. O pé que eu vi no sonho.
o pé direito. Você não sonhou comigo ainda não, né? Não, vou sonhar com você ganhando na Mega Sena. Aí você fala, eu nunca nem jogo. Ah, então sonha comigo tendo muita saúde para trabalhar fazendo isso aqui até o último dia da minha vida. Pode sonhar. Que bom, né? É isso aí que eu gosto. É. Muito bom. Mas eu tive, Chico, eu não tive um sonho, eu tive uma revelação. Ele só apagou o fogo aqui. E eu acho que eu posso contar, porque é coisa de Deus, né? Uhum. Depois, se você quiser tirar, você pode tirar. Por favor, não conte. Mas deixa eu gosto dessas histórias aí. Chico, não com esse esposo. Eu estava com outro, meu ex-marido, e eu estava, assim, muito triste nesse dia. E quando eu fico triste, dificilmente eu conto para os outros. É o que você me perguntou. Sim. É aquela pessoa que você se abre. Você resolve com você e Deus. É, Deus. E eu lembro que naquele dia, né, na época de minha, quando eu era criança, eu aprendi com os mais velhos rezar o Pai Nosso, Ave Maria, a Salve Rainha. Tudo que é reza, eu aprendi naquela época de criança. E eu lembro que nesse dia eu rezei tudo que eu sabia. Conversando com Deus. Eu achava que a reza era uma maneira de eu me comunicar com Deus. Uhum. Era uma maneira de eu entrar em comunhão com Deus. Uhum. E nessa noite não foi diferente. E dormi. E eu morava nos fundos de uma família crente da congregação cristã. Olha. E ela me chamava, vamos para a igreja. Eu falava, não presta para ser crente, mulher. Eu não presto para ser crente. Não. Quer dizer, quando era criança, queria ser. E depois de grande, não quero. Tá. Eu quero ir no asilo dos velhinhos, que é ao lado da congregação. Mas na congregação não queria. Não. E nessa noite eu sonhei. Chico, eu estava andando sozinha, muito triste nessa noite, o sonho. E aí eu me vi diante de dunas. Você está vendo esses morros, essas montanhas lá, tá vendo? Sim. Né? Então, tudo isso era dunas de areia. Uhum. Muita areia. Tá tudo que é lado, eu não via mais nada a não ser areia. E eu andando, um sol escaldante, eu andando naquela areia, fatigada. De repente eu vi uma árvore de porte baixo, porém ela era bem a copa, meia redonda. E eu pensei, eu vou me abrigar embaixo dessa árvorezinha, né? Mas antes de eu chegar na árvore, formou-se uma nuvem de urubu. E os urubus vinham tudo com o bico aberto. Assim, para me devorar, vamos dizer assim. E ali eu senti medo e fiquei embaixo daquela árvorezinha, encolhidinha, quietinha, e os urubus vinham, e eu ali, não fechei o olho, porque se fechar o olho eu não vejo, enfim. De repente, eu lembro para o lado de onde nasce o sol. Cristo apareceu na nuvem. Chico, isso é verídico, você crê? Sim. Se você quer, eu vou continuar contando. Claro. Só que antes eu preciso ver ele cortando um pouquinho o coentro. Mas pode contar. O cheiro do coentro. Não vejo aí depois. Você vai olhar o arroz, né? O coentro é bom quando é plantado em casa, né? É diferente. Ele é mais cheiroso, né? É, isso aqui é... Esses que a gente compra, ele não é tão forte de sabor mesmo, não. E aí, o arroz? Quase bom. Quase bom, né? Falta pouco. Dá uma olhadinha aqui. Vamos lá ver. Eu já vou botar o... Nossa, já tá quase secando. Quase secando. Eu acho que eu vou tirar pra ele acabar de secar embaixo. Pode ser, porque aí vai muito rápido, né? É. Ele vai terminando aí. É. Daqui a pouco... Aqui, como é que ele ficou, ó. Nossa, e o pior é que eu tô com fome já, viu? Então, vou comer com gosto. Tá na hora de comer. Mas você sabe que eu calculo, né? Agora eu vou ter fome. Certo. Porque imagina eu encher a barriga lá no café da manhã e depois, né? Ah, não podia. Comer sem prazer. Vamos lá perto por causa da... Vamos lá longe, aliás, né? Por causa desse barulhinho. Então, mas pode contar essas histórias, eu acho ótimas, na verdade. E aí, Chica, o que aconteceu? Cristo apareceu numa nuvem. Não vi o rosto dele, eu vi o braço muito longo e uma mão colocou pro meu lado assim. E você embaixo da moita ali. Da moita, escondidinha com medo. É. Ele colocou a mão e falou assim,
Calma, filha, nenhum desses te fará mal. Calma, filha, nenhum desses te fará mal. Quando ele falou assim, nenhum desses te fará mal, os urubus transformou em garça. Chico começou a bailar as garças no céu, coisa mais linda do mundo, acordei. Uhum. Eu vi Jesus, e amanheceu o dia, e eu fui contar para Dona Rosa, que era a dona da casa que eu morava nos fundos da casa dela. Você ainda não era da congregação? Não, que ela me convidava, eu não queria. É. Aí eu, Dona Rosa, eu vi Jesus essa noite, contei o sonho para ela. Falou, Dona Maria, isso não é um sonho, isso é uma revelação de Deus. Deus tem uma com você na congregação. De mulher, não, eu era muito vaidosa, Chico. Pensa, pessoa vaidosa. Misericórdia. Imagina eu pensar que eu ia tirar bermuda, calça comprida, que não sei o quê. Não era vaidosa de pintura, mas com roupa. E aí na congregação não tem essas coisas, né? Não tem. É. E a gente não sente falta. Por que não sente falta? Pela transformação que Deus faz dentro do coração. É uma coisa que não faz falta para nós. Uhum. Aquilo que era e já não é mais. Mas naquela época eu pensava muito nisso. Sim, você ia sentir falta. Ia sentir falta. Não estava pronta ainda, de repente, é tudo no né? tempo. É o tempo, né? É tudo no tempo. É. Escuta, você lembra sempre dos seus sonhos? Alguns eu os lembro como nítido. São nítido. Lembro até detalhes, como se fosse ponto e vírgula. Sei. Outros não, é vagamente. Fica uma memória confusa do que foi, né? É. Você sonha todas as noites? Não. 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 Tem noite que não. Tem noite que não. E você dorme bem? Dorme às 8 horas? Dorme menos? Ah, tem noite que eu durmo é mais. É mais? Mas essa noite, ansiosa para amanhecer o dia de hoje. Que nem hoje, né? Ai, ai, ai. Então, agora a próxima vez você não vai ficar mais assim, né? Não. Agora já sabe. Sim. Já relaxou. Então, você falou para mim cantar duas músicas. Isso, vamos é isso. Para depois do almoço. As duas? É, deixa eu preparar o almoço para nós comer. Você tá com fome também. Mas não dá tempo de você cantar que você ninava. E a gente encerra depois com o hino da congregação. Isso! Para encerrar o vídeo. Nossa, que ótimo. Nossa, já foi mais de hora? Já tem uma hora e meia de vídeo. Jesus Cristo! E a gente não contou nem um quarto da vida. Não, mas a gente volta. Não, você vem aqui. Venho. Eu já gostei daqui. Chico, eu cantava pra embalar, pra ninar o meu filho mais velho. Isso que aconteceu lá no... Vamos esperar ele passar aqui esse barulho também, tá meio alto. É verdade. E eu quero que a música fique bonita. Eu não tenho mais voz para cantar. Não, mas assim, não fica com esse barulho da panela no fundo. Só isso. Eu não vou lembrar não a letra toda. Não tem problema. Um pedaço, sim. Um pedaço já está bom. É. E coisa lá. Eu tenho que fritar um tanto lá para botar em cima do feijão junto com o coentro. Então vai, eu vou pedir só para você cantar e depois a gente vai para a comida, vai. Pode cantar. A música de Niná. Isso, é. Nossa, quantos anos tem isso? 68? De 68 para cá, quantos anos tem, Chico? Como assim? Ah, 1968? Isso. 70, 31, 32 anos. Não, menino. 53. Ah, não. Peraí, é mais. 53. É 50. É 53. Eu falei, é. Tá 53 certo. Anos essa música eu ainda lembro. Bom, né? Mas peraí, você já cantou outras vezes, né? Não, porque é difícil eu me lembrar. Uhum. Ele nem sabe essa música. Ele não conhece? Não. Então vamos lá. Bora lá. Quem eu tanto amo, sei que ainda me ama. Muito embora tenha cumprido uma jura perante o altar. Quando eu a vejo, minha alma chora e o coração reclama. Que horrível drama, tão perto de quem ama, sem poder amar. Amor, palavra mais linda que a gente escreve. Ninguém se atreve a apagar as chamas que tem o amor. Por isso é que eu canto, recordando as mágoas que a minha alma invade, para que mais tarde o próprio destino saiba que errou.
Gente, que linda! Você canta afinado ainda. Nossa! Eu adorei. Meu Muito Deus. Legal. Meu Deus. Muito legal. Não, ele não sabe essa música. Eu achei ótimo. Achei então, muito. Então, lembrei dessa música. Um vai lá, vai lá, vai lá. Agora tá liberada, tá liberada. Vamos enfiar o negócio pra ver. Vamos ver se Chico, já amoleceu? Nossa, Chico, eu cantei feio demais. O que não, tiver senhora. Feio, você apague, por favor. Ô Marival, não tava bonita ela cantando? Tá. Tava, nossa. Chico, eu sei cada música do Silvinho. Tá, é, não. Nós vamos fritar, que é melhor, né, Chico? Ó, você fritou na cebola. Ó, ele não quer que frite. Não, vamos vamos fazer, bem. Faz a vontade dele também, não, pra mim não, tá cara. Bom assim. Frita só o torresmo lá, a barriga. Então deixa mais um pouquinho. É, deixa mais um pouco. Eu acho que ela cozida assim, fica mais gostoso. Ele tá, vamos fazer, ó, a vontade dele. Aí eu frito o torresmo. Isso, frita o torresmo. O torresmo tá frito já. Tá frito já? Já. Ah, então tá quase. Então vamos botar no feijão. Ah, o torresmo você vai jogar no feijão? Isso, Chico, aqui, ó, ó. Aqui, ó. Ah, beleza. Esse aqui agora nós vamos fazer com a cebola. Uhum. Agora. Nossa, Chico. Jesus, eu cantei misericórdia. Mas você acha que eu falo as coisas pra agradar os outros? Não falo, não. Ah, então tá bom. Se eu falei é porque eu tô sentindo. Eu não sou entendido de música, mas o meu ouvido e o meu coração sabe escolher umas coisas boas, né? É, então tá bom. Então agora, ó, Chico, nós bota isso aqui, ó, pra nós fritar o... A cebola. Isso. Gente do céu, isso vai ficar bom, viu? Eu não vou botar tudo, porque acho que vai ser muita gordura. Vai ficar muito gordo, né? Você que sabe. Mas nós bota, né? É uma panelona tão grande. Você que sabe. Eu não... Eu já dei meus palpites. Não, Chico, você pode palpitar, aceito. Não, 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 mas eu já dei ali, porque você não vai fritar a costelinha, muita né? Muita gordura, não, não vai fritar. Mas isso é gordura de porco, isso? Gordura de porco. Então tudo bem. Puríssima. Se fosse óleo de vegetal, aí eu ia dar o palpite. Não, é gordura de porco. Bom, aqui é a cebola. Se você tá com vontade de comer frita, frita. Não, não, vamos botar a cebola aqui. Vamos botar a cebola aqui. Mas vocês fritavam a costelinha lá em Pernambuco, é isso? Isso, era fritada. Cadê a cebola, meu filho? Acho que vai ter que abrir outra. Aquela lá já foi. Aquela já foi pra carne. Ah, já? Agora aquela panela, amor, é só botar um seco daquele. Já tá ali em cima, já. Olha, tá preparado. Nós deixamos o negócio. Nossa, o café da manhã ficou aí, né? Ficou. O leite derramou, o café da manhã ficou na mesa. Ficou. Então, nós só muda pra cá e bota o almoço aí. Nossa, Chico, não repara alguma coisa aqui que saiu errado, Chico? Você sabe que eu não reparo, aqui né? É tudo natural. Mas o povo, depois que eles assistem o vídeo, aí eles vão falar nos comentários. Vai. E eles são chatos, viu? É. Eles? Aí fala tudo. Fala. Não pode dar muito ouvido pra eles, não. Ah, deixa eles falarem. Deixa falar, é. Vai fritar isso aqui antes. Vai fritar junto com aquele negócio. Corta fininha. E esse coentro é pra colocar no fim? Isso, por ótimo, último. Ótimo, por último, isso. É. Pra dar, ficar bem agora com o sabor. Nós vamos fritar isso aqui, ficar aqui no fogo? Vamos. Porque... É até melhor por causa do barulho da pressão lá. Aqui vai mais rápido. Sem ver. Ah, eu quero ver alguém cantar essa música. Como assim? Não vai cantar, porque não sabe. Essa música... Pouca gente sabe. Não, eu tô falando... A Adriana, eu acho que conhece essa música. É? Ela conhece muitas. Olha, isso aqui eu nunca vi, fritar o torrinho junto com a cebola. Que legal. Isso, frita aqui agora, Chico, e joga lá em cima. Vai aí dar lá um sabor em... isso aí, hein? Aí lá em cima joga a fatia de queijo. Rubacão. Esse é o rubacão. Ah, isso aí é o queijo. Esse aqui é o queijo. Mussarela. Mussarela. Agora deixa eu lavar a mão. Pra pegar a mussarela. E lá era o quê? Era queijo coalho ou não? O queijo ah, manteiga? Ah, lá era mais o de manteiga. Manteiga. Viu? Manteiga. Nossa, Chico. Eu vou fazer um queijo manteiga aqui pra nós. Com certeza. Eu vou preparar o coalho e a nata, né? Preparar o leite. Aí vocês vão ter que comprar, né, o leite. Eu compro de uma amiga. Sim. Ela tem fazenda, tem muito gado. O gado é tudo bonitinho, tudo limpinho. Ó, Chico, aqui essas fatinhas, ela vai em cima daquele negócio do quente. Arroz. Ah, e elas derretem. E ela derrete. Certo.
Esse ovo você vende também? Os ovos? É, eu levo pra... Chico, tudo que eu levo para São José eu vendo. Sim, mas é. Porque vocês não dão conta de comer não, tudo. Não, não. Ah, se bem que você faz o bolo, né? Usa bastante também. É, mas eu vendo para não ficar velho. Sim. É. Né? Eu vou vendendo. Eu vou dar uma dúzia para você hoje. Alfia, mas então, eu tava pensando nisso, mas eu quero comprar de vocês. Eu vou lhe dar uma dúzia. Você já tá me dando muita coisa. Eu vou lhe dar uma dúzia de ovo. Não, eu quero comprar de você aí o que você estiver vendendo. Vou levar esse bolo, vou comprar também. Não, Chico, deixa pra comprar depois. Mas se vocês já me deram... De hoje não. Ai, meu Deus, não. Não, quando você quiser comprar, eu te vendo. Já estou me sentindo em débito. Não. É sério, gente. Vocês, nossa senhora, vocês já me acolheram. Só vocês me acolherem com esse carinho aqui, você já... Você não faz ideia como nós estamos felizes, meu que filho. Que bom. Se então... você soubesse o tanto que eu gosto de conversar, olha... Minha esposa nem dormiu essa noite. Ela falou. Dormi, ansiosa. Oh, meu Deus do céu. Eu gosto de conversar. Chico, a gente conversando, a gente aprende e ensina. Não é verdade? E desabafa também, né? Desabafa, lógico. Bom, mas se bem que você não tem muito problema, que se não tem gente, você conversa com Deus, né? Eu converso com Deus. Chico, deixa eu te falar. Às vezes, eu já fiz isso antes, hoje não mais. Mas de primeiro, quando eu estava muito chateada, eu chegava de manhã no espelho. Isso aqui você pode gravar e mostrar pro povo. Eu olhava no espelho e falava assim, Maria Antônia, bom dia. Por que você está triste? Qual é o seu problema? Olha, tem cadeirante que está rindo. Tem pessoas que não tem a mão e está sorrindo. Tem pessoas que não andam e está sorrindo. Tem pessoas que é mudo, não fala, mas está sorrindo. Tem pessoas que não ouvem, mas só de ver essa natureza linda já está sorrindo. E você está triste por quê? Por causa desse problema tão pequeno. Você é pequena, mas o teu Deus é forte. Isso antes de eu ser da congregação. Eu sempre tive assim essa coisa boa dentro de mim, essa coisa forte, essa fé. Vamos dizer... A fé é um dom que nem todos têm. A fé é um dom que nem todos têm. E você acha que dá para cultivar para chegar na fé, para chegar a ter fé, não? Eu acho que a pessoa põe em prática, dá. Dá, né? Dá. Eu também acredito que eu dá. Eu acredito. Porque tudo se transforma. Eu acho que é que nem se fosse alguma coisa que a gente tem fechada dentro e a gente vai cavando até que chegue e deixa ela sair, não é não? Porque eu acho que todo mundo é capaz, né? Todo mundo é capaz. E outra, Chico, se está escrito na Bíblia que dentro de nós é a casa de Deus, é a morada de Deus, eu conheço agora que eu estou na igreja, eu conheço a Bíblia, mas antes não. Você não conhecia, mas você já agia como... Já agia como se eu soubesse. É. Como se eu soubesse dessa força chamada Deus que tem dentro de nós. É uma força superior que vem de Deus. É Ele dentro da gente. Uhum. Entendeu? Então eu conversava comigo e ainda batia assim nada. Para, mulher. Você é tão... Acorda. Acorda. Não, eu, mesmo sendo feia, eu olhava no espelho e falava, mulher, você é a mulher mais linda do mundo. Sorria e eu acabava rindo de mim mesma, rindo da tristeza e acabava ficando bem. É isso aí. Conversando comigo. E a vizinha não sabia da minha vida, ninguém sabia. Porque eu tinha aquele encontro comigo, com a minha imagem. E também de Deus, claro, que Deus tá com nós nessa hora. Que legal. Ô, Maria Antônia, acho que já dava pra terminar o vídeo desse jeito, pra cima. Agora a gente pode almoçar. Nem sei se vou colocar mais alguma coisa, porque nós já falamos tanto, né? Termina, outro dia, não, tem outro dia, vai ter outros dias. Legal. Não, mas não, vamos comer, depois a gente faz uma conversinha pra terminar e você vai cantar o hino da congregação. O hino da congregação, isso. Escuta, mesmo. Escuta, e o Marival canta também, Marival? Canta. Canta, mas é melhor é cantar. Melhor é? A voz dela é mais bonita. Você pode fazer... Ela tem um dom pra cantar. Ela tem mesmo, oh, ela é verdade. Ai, Deus, e vocês não tocam nenhum instrumento também, né? Não. Porque tem muita gente da congregação que toca, né? Que gosta de tocar. Ah, eu quero... Ah, Chico, eu quero aprender a tocar órgão. Sim. Eu quero botar um órgão aqui na nossa sala e tocar. Coisa mais linda. Eu acho que você ia se dar bem, já pensou? É. Você cantando e tocando? Nossa, meu Deus, o céu vai baixar aqui. Vai baixar o céu. Eu pensei, mas não falei. Você falou. Vai baixar o céu. Que ótimo, gente. Então vamos terminar esse almoço aí. Tá saindo uma limonada, né? Isso. E eu vou filmando as ceninhas e depois a gente termina com uma conversa de agradecimentos. Mas você, Chico, você é um homem
escolhida por Deus. Você sabia disso? Eu sei, eu sinto isso. Sabe que Deus tem uma grande obra na tua vida? Eu sinto isso, é verdade. Você vai em muitos lugares por aí. Você vai, pessoas espíritas, pessoa católica, pessoa crente. Não sei se alguém já te falou isso pra você. Já falou. Mas Deus tem um propósito muito grande na tua vida. Já falou e assim, eu não sabia disso, né? Sabe? Aí a pessoa falou assim pra mim: você é uma pessoa que não precisa ser de nenhuma religião, porque em todas que você for, você vai ser bem aceito. É isso. E eu falei: nossa, mas é isso, porque eu senti assim, mas não tinha mentalizado, né, a história. E eu percebo isso, eu posso ir em qualquer lugar, porque além da casca, né, da que a gente se veste, a religião que a gente diz que é, o time, o país, o que seja, eu vejo sempre o ser humano, vejo sempre o coração. E agora você falou uma coisa que eu estava pensando e você também falou. Tá, mas creia que Deus está contigo por onde você anda. Ah, mas eu sinto isso. Que através do seu trabalho, sabe, muitos que estão em depressão, muitos que estão naquela dificuldade, Deus dá uma luz. Olha, como é que você acha isso? Porque eu leio isso nos comentários, as pessoas falam para mim no zap, mas como que você percebe isso? Pelo isso seu jeito, sua fisionomia, seu jeito de ser, sabe? Humildade, simplicidade. Humildade, sabe? Ser uma pessoa muito, muito humilde. Por você estar com a internet direto, assim, publicando vídeos, tudo, você é uma pessoa muito humilde, Chico. E é pessoas assim que Deus ama, sabe? Deus ama todos, mas tem uns que é escolhido dele. E você pode ter certeza de uma coisa, ele nunca vai te abandonar você. É, Deus. Sabe? É isso mesmo. Você pode andar por onde que você tiver que andar. Os anjos do Senhor estão sempre te acompanhando você. Nós não estamos aqui para falar, Chico, você tem que ser crente, não. Sim. É aquilo que Deus toca no nosso coração. Sabe, Chico? Eu... falar um testemunho para você. Uma vez eu estava... A gente morava no apartamento. Eu estava lavando uma louça, ajudando. Sempre ajudei minha esposa. Aí Deus falou: vai na casa daquele vizinho e fala pra ele tomar cuidado que ele vai bater com o carro dele. O caminho que ele tá fazendo. E ele era espírita. Sabe? Eu, por 3 vezes eu relutei em ir. Sabe? E Deus apertou no coração. O coração tremia. E Deus falava: vai, vai que eu tô mandando. Aí foi, cheguei lá e falei: seu Luiz, eu quero falar uma coisa com o senhor, se eu aceito, é uma coisa de Deus. Ele falou: pode falar, secão, tá seco, pode falar. Eu falei: Deus manda te falar pra você, se você não vigiar, que você vai bater o carro nessa estrada que você tá andando aí. Eu não sei se ele acreditou ou não acreditou, Chico. Só sei que não deu uma semana, no mesmo lugar que eu falei pra ele, foi o cara veio e bateu no carro dele, quase matou ele. Deus chamou ele na graça. Depois disso aí, Deus chamou ele da congregação, ele se batizou e não demorou muito tempo, Deus levou embora. Então quando um servo de Deus, que você sente que é um servo de Deus falar com você, creia, sabe? Porque sua humildade diz tudo na tua vida, Chico. Mas eu sei reconhecer isso, quando existe uma fé verdadeira, quando a pessoa está sendo um canal, um instrumento, eu reconheço. A sua luta só você sabe. Só? Isso aí. Oi? Vamos finalizar? Vamos lá. A sua luta só você sabe o que você passa. É isso aí. Ninguém sabe. Mas também não precisa saber, né? Mas Deus está sabendo que está junto aí com você naquela chácara lá, Chico. Os outros têm que saber do trabalho. Vai. Valor. Opa, vamos terminar. O Chico, cubacão. Chico, já foi colocado. Ah, você já misturou? Já misturou aqui, ó, por cima. Agora nós vamos colocar um coentinho. É assim mesmo, viu? Escuta, mas deu tempo de fritar esse? Já. Eu nem vi. Nossa, passou o tempo aqui, passa muito depressa. Eu tô lá dentro. Eu acho que eu vou ficar desse lado, acho que é melhor pra mim. É. Lá, agora sim. E aí você bota a tampa e ele vai... Ele vai dar uma murchada. Uma murchada. Isso. Você experimentou o arroz, tava molinho? Ótimo, maravilha. E depois a parte vai ter a costela, é isso? A parte vai ter a costela. Eu não vou fazer salada, porque salada não vai nem bem. Não, eu acho que vamos comer isso aí. Vamos comer isso aqui. E agora nós vamos tampar.
e esperar. 10 minutos isso aí já derrete. Não, não, nem precisa 10. É rápido. Vamos deixar esse coentinho, caso nós queira em cima do prato, nós põe. Você não pôs ainda? Já pôs um pouco? Pôs pouco. Tá, não tá pus bom. Muito, porque senão o coentro fica grosso e o queijo não derrete. Ah, tá. Entendeu? Beleza. E olha, você tá vendo que já tá dando uma... amolecida. Isso. E a gente querendo terminar o vídeo, ó. Aí foi o Marivaldo dar testemunho também. Isso não acaba, gente. Isso não acaba. Só se eu desligar aqui. Né? Ah, é. Então agora arrumar a mesa. Não precisa colocar não. Fica ruim pro Chico levantar esse cilindro. Não, mas eu levanto, aqui, imagina. Aí, isso. Aí, ó. Viu, Chico? Pronto. O rubacão. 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 Costelinha. E nossa fome. Isso aí vai dar um... Oi. Eu pensei que... Acho que esse aqui é melhor, meu amor. Deixa eu ver, amor. De qualquer jeito, o queijo não ia deixar sair lá. Não sai. É, como é que você chama isso aqui, Chico? O quê? Caldinho. Lá no norte nós chamamos de graxa. Ah, graxa. Vou botar uma graxinha. Ah, vocês falam graxa. Sim, mesmo. Graxa. Ah, mas é porque é gorduroso, gorduroso, né? Por isso que vocês falam de graxa. Você gosta de pimenta ardida ou... Eu gosto de pimenta fraca. Ardida, muito ardida. Se for muito ardida, eu boto um pouquinho só. Pega aquela minha fraquinha. Não, põe seu prato primeiro pro Chico ver. Ô, Chico, aqui é o seguinte. Isso, explica. Vocês comem de garfo. Não, eu como de colher. Eu como de colher. Amor, traga a colher pro Chico. Ah, é. Por favor, eu como de colher. Tá com gosto de Pernambuco? Delícia. É, tá meio insonso, mas quem achar insonso, bota um pouquinho de sal por cima. Né? Eu prefiro isso. Não, eu não vou achar insonso, não. Porque isso... a minha comida é meio insonsa mesmo. E você faz essa comida de vez em quando ou não? Eu faço, de vez em quando eu faço. Chico, pode servir você? Não, eu quero que você se sirva, porque eu quero ver você servindo para dar mais água na boca do povo. Porque aí eu chego a câmera bem perto do prato e aí o povo consegue até salivar. Aí nós pegamos isso aqui com a mão mesmo e já bota isso, aqui. Isso, é. Tem que ser com a mão. O cheiro tá maravilhoso. Gente, essa comida tá maravilhosa. Tá com gosto de Nordeste e tá com uma carga de amor que tá uma maravilha. Façam na sua casa. Vocês vão adorar. Ó, só precisa do arroz vermelho, né? Vocês vão ter que encomendar em algum lugar. Me disseram que em Casa do Norte acha. Aqui, em São Paulo. Bom, vou desligar a câmera pra nós comer em paz. Pra ninguém ficar com medo de falar besteira, né? Vou ter que cortar. Isso mesmo. Vamos mostrar aqui ou você vai trazer lá, levar lá fora? Eu acho que aqui é bonito, sabe por quê? Lá fora tá tocando aquela música. Vou mostrar na sua sala aqui, que eu gostei dessa sala aqui, com esse sofá. Não, eu gostei do sofá e a luz que tem aqui, é bonita. Sofá alegre. Não, é bonito. Cadê o marido, amor? Oi, tô indo. Cadê tu? Tô indo. Bom, coleta... Ele tá lá fora ou tá no banheiro? O coleto quem tem que vestir é o Chico. Tá bom, aí você segura a câmera, né? Sim. Ok, bom, vamos conversando nós então. Bom, a gente ia terminar o vídeo, você ia cantar um hino da congregação, mas... Mas eu vou cantar. Sim, ainda, vai. Sim. Mas antes nós vamos mostrar uma coisa que você falou que você faz também, que sai, vai saindo da cartola, né? Sim, sim, sim. Aquelas coisas que você não tinha falado antes. Certo. Que você costura roupa de couro. Roupa de couro. E você faz tudo ou o que, que é? O que você faz de couro? Faz saia, se precisar? Saia de couro, é. Calça de couro. Bolsa. Bolsa de couro. Não, não, eu não faço a bolsa daqueles modelos mirabolantes.
Bolsa de modelos mais simples. Não faz Gucci, Louis Vuitton, não, né? Não. Então, essa aqui é uma jaqueta de motoqueiro, uhum, né? Esse é o modelo da jaqueta, esse é o tradicional. Escuta, eu não conheço couro. Isso aí é um couro especial, ele é mais grosso para não ralar o braço, o que é? Esse aqui é um couro grosso, porém tem um couro mais grosso que esse, que é o vaqueta. Uhum. O vaqueta é mais grosso que esse. Sim. Mas esse aqui, ele é o tradicional... De fazer jaqueta, de motoqueiro, né? De motoqueiro. Isso. Mas eu faço blaze com o couro mais delicado, que é o pelica. Sei. Isso. Que seria mais pra mulher, assim, não? Não, pra homem. Pra homem pelica, também. Pelica, que é o fininho. Sei. Pelica, fininho, pra fazer o blaze. Uhum. O blaze não fica bem com um grosseiro assim. Isso tá. Aqui é pra... Pra motoqueiro. Testa aqui, amor. E pra frio, né? E pra frio. Você sabe que eu gosto dessa luz? É. E pra frio. Aqui pra mim é curta. E pra frio. Mas eu posso vestir, então? É, mas eu tô... Não é curto, não. Ah, não. Curto o, na cintura, né? É, nós estamos... Tem que engordar um pouco, né? Aí, gente, ó. Então essa é a jaqueta. O modelo... Isso. É esse. E os bolsos tem por dentro também, não? Você não faz bolso dentro? Tem um só. Tem? Tem ah, um só. Eu gosto de bolso dentro. Sim, sim. Escuta, você tem também um colete ali, né? Um colete. Quer mostrar? Isso, o colete não deve ter, Chico. O colete fica tão bem. Eu que vou vestir, né? É. Então você vem, alguém vem aqui. O Marival, segura a câmera para nós. Não, você quer bom naquilo lá. Ela é melhor? É. Então vai. Então vamos... É só apontar. Que já tá tudo certinho. Tá tudo certo. Certinho aí. Certo. Olha aqui, na hora que ela me mostrou esse colete, eu pensei assim, gente, é isso que eu tô precisando, um colete cheio de bolso para guardar, ó, as minhas baterias, certo, meus documentos, na hora que eu for filmar, no entendi, meio do mato, porque daí eu posso, ó, entendi, fechar o negócio aqui. Uhum. Fiquei bonito, gente? Pode fechar, eu tô fazendo assim que é para aparecer o colete todo, por isso que eu tô abaixando um pouquinho. Isso. Ainda tem esse botãozinho lá em cima. Esse aqui tem que... Não, outro aí na frente, que esse pinguelinho aqui. Aí. Esse aqui também, né? Isso, aí. Mas aqui é enfeite, né? Não serve pra... Ah, isso é um charme. Um charme. Eu acho que é mais pra tampar o carrinho do... Que carrinho? O carrinho do zíper. Ah, tá. Deve entendi. Ser isso. Tá fica certo. Bonitinho. Aí, ó. Tá vendo? Nossa, a cara do Chico. Eu não sei se é a minha cara, mas assim, vai servir para o útil. Que eu preciso, vai ser útil, exatamente. Abre o outro zip, esse abre, para cá, isso, aí. E é grandão o bolso, gente. Grande. Vai dar para colocar tudo que eu preciso. Tá vendo? Tá dando para segurar, não tá pesado a câmera? Não, tá ótimo. Então, é o seguinte, eu quero que você faça uma comparação com o preço do que tem no comércio, porque você não vai falar o valor agora que vai... Não. Mas em relação ao preço que tem na loja, o quanto que você vende? Ok. Tá bom. Não, pode falar. Não, eu vou ver primeiro na não loja. Sabe? Não sei, Chico, agora no momento não. Eu preciso avaliar, porque mudou tanto. Entendi. E tava tão, o comércio estava tão parado. Mas é mais, de certo é mais barato que você vai vender do que a loja, sim, né? Sim, com certeza. Não é metade do preço. Não, sabe por quê? Mais ou porque menos. Porque a loja ela vende o chique da loja, vamos dizer assim. Ela vende a etiqueta, ela vende a marca. É, e a loja tem que pagar o aluguel, sim, tem que sim. pagar o funcionário, sim. né? Ó, eu tô vendo aqui o acabamento é bom. Certo. E assim, se esse aqui fosse com o zíper bom... mas é que é mostruário seu, né? Você não é, pode... Não, e o forro eu preciso trocar, porque esse forro não pode ser assim, ele tem que ser marrom. Por quê? Eu não ia ligar isso aqui, é, não. Mas eu coloquei assim, foi uma emergência. Eu só não vou ficar com esse porque o zíper você vai trocar e botar um zíper de metal, né? Isso, de metal. Tá parecendo eu mesmo aí, filha? Tá parecendo aqui você, você ó. Tá tudo... Agora sim. Não, filha, tá parecendo. Aqui sua cara, ó. Aqui, ó. Tá. Olha sua carinha aqui. Não, eu abaixei pra mostrar o colete. Então tá bom. Eita. Gente, tem mais alguma coisa que você quer mostrar? Vai tirar da cartola ou não? Hoje não. Hoje não. Vamos cantar um hino já. Então tá bom, então vamos. Vamos encerrar. Eu tô aqui toda torta. Cadê o Inário? Vamos cantar. O Inário você deixou. Lá, aqui mesmo, vamos cantar? Eu acho que você levou. Pode ser aqui, mas eu gostei dessa cor. Eu acho que você fica mais bonito ali, ó. É. É. Entendi. Marival, você vai ficar acompanhando o apoio moral? Vou ajudar.
O rei dos reis nos fez soldados celestial, nos revestiu de fé e armas divinas. A guerra se levanta com ímpeto e furor. Soldados valorosos, nós somos de Cristo Rei. Soldados da verdade, que amam a sua lei. Vitória alcançaremos em nome do Redentor, com valor, com fervor, com a fé em Deus eterno dominador. Conosco está Jesus, não há por que temer, pois quando o mal vier, Deus nos fará vencer. Tenhamos lealdade Salvador, é dele essa guerra, até damos ao Senhor. Soldados valorosos, nós somos de Cristo Rei. Soldados da verdade, que amam a sua vitória alcançaremos em nome do Redentor, com valor, com fervor, com a fé em Deus eterno dominador. Quem fraco estiver, não deve atrás voltar, pois Deus dará poder a fim de batalhar. Ninguém se espavente, nem venha esmorecer. Tenhamos fé em Cristo, que virá, nos socorrer. Soldados valorosos, nós somos de Cristo Rei. Soldados da verdade, que amam a sua lei. Vitória alcançaremos em nome do Redentor, com valor, com fervor, com a fé em Deus eterno dominador. Glória a Deus. Glória a Deus. Chico, que Deus te abençoe por essa visita. Que Deus continue contigo por onde você andar. Que quando você chegar na tua casa, que os anjos de Deus possam estar lá te esperando. Glória e fazendo uma grande obra no meio da sua família. Glória a Deus. Creia. Amém. Deus é contigo. Glória a Deus. Por onde você passar e onde que você estiver, nunca se esqueça que tem um Deus Todo-Poderoso lá em cima olhando contigo. Glória a Deus. Deus te abençoe por tudo. Amém. Marival e Carminha, eu sou só gratidão para vocês. Por tudo que vocês me deram, todos os presentes, pelo carinho. E eu só posso devolver para você esperando que se multiplique tudo isso que eu recebi amém. De bom. Amém, amém. Porque vocês são pessoas lindas, viu? Amém. Amém. Gostei você de também. Ter conhecido e tenho certeza que nós vamos nos encontrar outras vezes. Amém. Amém. Nós também estamos muito felizes. E volte mais vezes. Sim, hoje sim. É o primeiro de muitos outros dias. Com certeza. Posso pedir para vocês darem um abraço? Esse aqui é meu amor de 38 anos.
a benção que Deus me deu. Chico, vou cantar um hino pra você. Pra mim? Pra você, nós vamos cantar, amor. 2-3-2. Esse hino vai se fortalecer nas suas... 2-3-2. Escolhido a dedo. Fraqueza. Escolhido a dedo. Deus tocou no coração. Eu tava querendo cantar, mas já Deus tocou pra cantar esse hino aqui. 2-3-2. Lindo, lindo. Todos os hinos são lindos, mas tem uns que são mais. Esse aqui vai tocar profundamente na tua alma, Chico. Vamos? Seguro estou de que Jesus me ajudará e lá do céu de força e fé me proverá. Se a Ele eu servi e a sua lei certo estou de que Jesus me ajudará. Não deixará a minha fé se abalar. Eu seguirei ao meu Senhor sem duvidar. Com afeto guardarei a doutrina do meu rei, que nesse mundo orientará meu caminhar. Meu coração está firmado no Senhor, alicerçado nesta rocha de amor, Cristo irá me receber quando em glória aparecer. Firmado estou no meu bendito Redentor. Glória a Deus, Deus seja louvado. Amém. Amém. Posso dizer só uma mensagem? Por favor. Para você que acha que o seu problema é o maior de todos, não. Existem pessoas com problema maior do que o que você está passando. Mas tenha certeza que existe um Deus Todo-Poderoso que é maior do que os problemas pelo qual você está passando. Não perca a sua fé, não desanime, não perca a esperança. Creia tão somente em Deus, creia no Senhor Jesus. Levanta a tua cabeça, procura força dentro de você. Dentro de você é a morada de Deus. E é o Deus grande e poderoso que criou os céus e a terra, criou toda essa natureza que está dentro de você te fortalecendo. Levanta a cabeça, não deixa que nenhum mal, nenhuma tristeza, nem a depressão, glória, nada Deus, venha te abalar, nada. Passe no médico se preciso for, mas o teu melhor médico, o teu melhor remédio é o Senhor Jesus Cristo. Amém. Todos glória, sintam-se abraçados por essa humilde pessoa. Eu ia falar isso pra vocês. Eu tô abraçando vocês também, gente. Amém. Amém. Deus abençoe. Obrigado por tudo, mais uma vez. Amém.